Vai um pouquinho, vai um pouquinho. Cuidado, cuidado. Realmente é fantástico, né? É, Maria, gostou de Paris? The best, né? Ah, amiguinho. Rapadura é doce, mas não é mole não. Olha se gostar. Deu pra ver? Fazer o quê? Não falei? É, vou deixar. Imaginava, né? Como a gente imaginava, né?